boa tarde, boa noite, boa madrugada, pessoal, beleza? Onde é que eu tô, que dia é hoje? Interessante. O dia não vou dizer, não. Eu digo. Alô, patrão, né? O canal Alô, patrão, eu digo. Tô aqui na BR-101, bairro de Mirassol, Natal, RN. Hoje é sexta-feira. Mas a hora nem sei, mas enfim, hoje é sexta-feira, dia 11 de fevereiro de 2022. Mais um vídeo pro canal. Agora eu estou na presença da Raíssa. Bom dia, Raíssa. Bom dia, pessoal. A Raíssa está participando deste episódio. E eu tô aqui, ó. Vocês vão comigo na UFRN, Universidade Federal do Rio Grande do Norte, mostrando o acesso. Você que vai chegar em Natal e quer ir para a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, muita gente vai estudar esse ano aqui, né? Ó. Veio aqui, ó, BR-101, acesso aqui a Marginal, Shopping Via Direta aqui à direita, Shopping Natal, Shopping Center Natal aqui à sua esquerda, Natal Shopping à sua esquerda, aqui o bairro de Mirassol, e aqui, ó, acesso para Universidade Federal do Rio Grande do Norte, a famosa UFRN. E a Raíssa está comigo porque ela vai me assessorar neste vídeo, porque a Raíssa, ela fez aqui, né, a faculdade, a Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Ela é formanda, não, como é que chama? Ex-aluna, mas como é que você é? Como é que a pessoa termina? Formada, né? Ela é formada em propaganda e publicidade. Publicidade e propaganda pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, né? Ela. Tem um nomezinho que é a pessoa graduada. Graduada! É isso aí! E ela tá aí, ela vai me informar para vocês aí quais são aqui os setores. Estamos aqui no anel viário da Universidade Federal. Já tem vídeo, tem dois vídeos que a gente fez aqui, né? Isso. Na época, inclusive, que estava na pandemia, bem no auge mesmo, que nem tinha ninguém. E tem um vídeo anterior que não era na pandemia. Vamos descer aqui, aí vamos pra cá, né? Descer. Vamos sair aqui um pouquinho, ó. Aqui é o anel viário, pessoal. A Universidade Federal do Rio Grande do Norte é gigante, gigante, é imensa. É uma cidade, né? Então tem um anel viário que você passa ali pro bairro de Mirassol. É acesso também para os bairros da Zona Sul de Natal. E agora nós estamos realmente dentro da universidade, assim, nos setores. E aí, Raíssa, você vai explicando aqui pra galera aí quais são os setores, né? A gente vai passando nos prédios, nos setores, e aí eu vou dizendo. Você vai dizendo aí. Quais são. Beleza? Isso é um vídeo muito importante, pessoal. Um vídeo muito pedido aí no canal. É, você acha que na minha época tivesse um vídeo desse, tinha ajudado. Ó, tá vendo? Se na época que a Raíssa fez faculdade, na época eu não tinha canal. Esse canal a gente começou em 2018. E aí ela concluiu em 2015, né? É, 2015. E aí a gente não tinha canal. A gente tá passando aqui na reitoria, que é o. Vamos entrar aqui? Pode entrar. Olha, vamos entrar aqui na reitoria, o prédio por baixo. Tá quente pra caramba hoje, meu Deus do céu. Aqui é o prédio da reitoria, né? Reitoria. O que é reitoria? É onde fica a parte administrativa da universidade, né? Reitor, toda a parte administrativa. Os caras, né? É, aqui tem um auditório também, acontecem as colações de grau. Dependendo do número de alunos, acontecem aqui. É, tá aqui onde tem a direção, né, da universidade, né? Perdão, pessoal, no reitor, né? O aluno mesmo quase não necessita vir na reitoria, né? Porque cada setor tem a sua própria, seu próprio local de administração para resolver os problemas. E uma coisa a gente tá percebendo, pessoal, desculpa aí a tosse, pigarro hoje, garganta mesmo, não é não. O nosso filho Rodrigo, você sabe, teve, né? A gente passou, mas graças a Deus, todo mundo bem. É um pigarro que eu tenho, Rafael, um tempão na minha garganta assim. É muito calor e aí tomando água aqui fica um pouco pigarrento aqui, mas enfim, vambora.
Uma coisa que eu tenho percebi agora, Raíssa, é que tem mais gente agora aqui. As aulas vão voltar, né? Esse ano presencial. Vai ser presencial? Acho que vai ser híbrido, mas vai ter uma parte presencial. Ó, já tem uma galera aqui que tá tirando foto, tá curtindo. Pessoal, muita gente vem de fora, né? Pra cá, né? Muitos estados, que é com essa questão do Enem, né? Muita gente vem, né? Aqui a gente tá passando por trás do centro de convivência, né? Depois aqui, a gente passa pela frente ali. Aqui setor esse aqui é direito. Esse aqui é o setor 3. Esse aqui é o setor 3. Engenharia. Aqui acho que é a parte de engenharia assim, do setor 3. Eu também tive aula aqui, mas... Vamos entrar aqui nesse, no centro aqui, né? Vamos entrar por aqui? Ou pode ir direto? Pode ir direto. Vamos passar na biblioteca ali também depois? A gente vai passar por... A gente vai lá na frente do seu setor e volta. Ó, aqui ó, departamento de física, aqui, geologia. Química. Aqui é estudo de química. A gente vai dar um giro, pessoal. Fica tranquilo aí que vocês vão... Aqui a gente tá passando na frente da biblioteca, aqui, né, do lado esquerdo. Eu vou fazer a volta lá pro pessoal ver. Biblioteca central, mas cada setor também tem suas bibliotecas. Quando eu vier, eu passo aqui em frente pra galera ver. E aqui, Raíssa? Aqui é o setor, a gente tá indo em direção ao setor 2, que é o setor de comunicação, que era a minha área, né? Jornalismo, publicidade, rádio, TV, história também. Tem algumas nessa área assim, de humanas. A área de humanas é o setor 2. Pessoal? E aqui do lado esquerdo, a gente chama chinchila, né? Que é o CCHLA, que é a parte administrativa do setor 2. Tem biblioteca lá na frente ali? Também, aqui na esquerda. Mas eu vou mostrar uma coisa pro pessoal. Pessoal, deixa eu contar uma particularidade para vocês. A Raíssa, ela fazia o curso à noite. Foram 5 anos, né, Raíssa? 5 anos de curso? 4 ou 5? Foram 5 anos. 5 anos de curso. E aí, no final, assim, a gente vinha buscar a Raíssa. Aqui no... Ela estudava de noite, né? E a gente morava na época na Coabinal e tal. Então eu era muito, tava muito perigoso ela ir e tal. Então a gente vinha buscar ela. Então eu vinha muitas vezes. Aqui é o Chinchila, é que chama, né? Chinchila. É o tipo um administrativo, né? Isso. Aqui, pessoal. Aqui também tem aula, tem salas de aula, auditórios. A gente vai dar umas. Acho que a gente vai dar uma paradinha, vem colocar ali, não sei se dá pra gente fazer uma imagem. Mas eu vou mostrar uma particularidade pra vocês. Então eu vinha com a dona Nenê, a gente vinha à noite pra cá pra pegar a Raíssa, a gente vinha mais cedo. E uma particularidade, olha, a gente ficava aqui, nesse lugarzinho aqui, ó. A gente parava aqui, ó, o carro, ó. Ficava aqui, sentava ali e ficava conversando, batendo papo eu e ela e eu, a gente conversando. Porque. Nós estamos fazendo 35 anos de casado. Agora no dia 26, se Deus nos permitir, deve fazer 35 anos. Ela me atura há 35 anos. Meu Deus. Só Deus mesmo, ela tem paciência, né? E eu também. A convivência tem que ser os dois, né, pessoal? Ó, aqui é a biblioteca central, né? Não é isso aí? Isso, biblioteca. E aí a gente, voltando a falar, a gente ficava sentadinho ali, ó. Aí a gente, eu sempre gostei de lanchar, de comer, né? Papai, eu engordei. Aí aqui tinha, aqui está tudo cheio, lotado na época, né? De alunos, de estudantes, né? Aí aqui é cheio de lanchonete, de pra você, né? Opções de comida, não falta, né? Não falta. Aí a gente ia ali, pegue, aí eu... comer, viu? Aí eu ia comer, lanchar, a gente lanchava ali toda noite. Ficava sentado, conversando, vendo vídeo no celular, imaginando. Será que eu achava massa pra caramba pro pessoal que tinha canal, né? Eu ficava assistindo os vídeos da galera que já gravava aí vídeo nas estradas, né? E aí, mas eu nunca imaginava, achava bonito, mas não tinha, não imaginava que um dia eu ia estar fazendo isso aí e trazer essas informações para vocês. E ser tão prazeroso fazer isso de coração aí. Ser tão gratificante ter vocês aí. Que setor é esse aqui, Raíssa? A gente passou agora pelo setor 5.
E esse setor aqui na frente é o setor 1. É o setor que o Rodrigo, meu filho, né? Administração. Estudava. Direito. O Rodrigo, meu filho, também é formado aqui pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Como eu já disse isso em outros vídeos, eu sou um cara abençoado. Eu e Dona Nenê somos dois abençoados por Deus. Nossos filhos, eu não precisei pagar a faculdade, graças a Deus, eles passaram no vestibular. Na época eles faziam, na época ainda era vestibular mesmo, vestibular. E eles fizeram as provas, né? Passaram e concluíram aqui, por mérito, né? Passaram no vestibular competitivíssimo. Então assim, eu sou muito grato a Deus por esses presentes que ele me deu, porque os dois filhos meus são formados aqui na Universidade Federal, uma das melhores universidades federais do Brasil. E Raíssa? Aqui é o prédio onde fica o da TVU, a TVU, né? Que é a TV Universitária. A Rádio Universitária, e aqui é o DECOM, que também faz parte do Departamento de Comunicação. E você trabalhou aqui? Eu trabalhei aqui, eu trabalhei na rádio. A Raíssa trabalhou aqui na rádio. Ela é uma comunicadora, pessoal. Ela é uma comunicadora, é porque ela fica por trás. Ela é uma produtora, fica por trás das câmeras, mas ela é uma comunicadora. Vamos aqui mostrar pra galera aqui o centro esportivo aqui, né? Parte de educação física aqui. Rapaz, isso aqui não dá pra mostrar não, tudo num vídeo. Né? Tá. Porque o pessoal tá parado, né? Vai, quando voltar as aulas, com certeza vai ter muito mais, né? Olha só, tem esse. Eu joguei muito, tá vendo esse campinho aqui à direita aqui? Não sei se dá pra vocês verem aqui, vou parar. Joguei muita bola aqui e treinei atletismo aqui nos anos 80. Nesse campo aqui. Só que não era assim, né? Era gramadinha, mas não era. Hoje tá bem estruturado aqui. Sempre foi, né? A universidade sempre foi muito estruturada. Vamos entrar aqui. Aqui é o departamento de educação. A gente vai lá em cima pro pessoal ver. Vou fazer essa voltinha aqui, ó. Não, mas aqui já é. Não, mas o pessoal precisa ver lá em cima. É bonito pra caramba de lá ver. A gente já fez vídeo ali, lembra? Pessoal, a gente tá dando umas voltinhas com vocês. Direto, não tô parando, tô fazendo edição nenhuma aqui. É direto, direto, direto. Hã? Aí você tá vendo, eu vou editar. Tá vendo, pessoal? Ela mete o corte. A mulher da tesoura aí é ela. Ela é a raiz. Pessoal, vocês já foram na loja da Raiz, hein? A Raíssa era a loja da Raiz. A gente tem que botar no canal aqui, Raíssa. Pessoal, quem quiser, ó, a Raíssa, ela vai, ó, tem novidade, não vou falar não. Vai vir novidade no canal, Raíssa? Com certeza. Com relação a Raiz? Sim, com certeza. Sabe o que significa Raiz, pessoal? Raiz é uma, foi a empresa da Raíssa. Ela fabrica, produz, né, bolsa, mochila, todas, bolsas de viagem. Então, olha, já tô antecipando algumas coisas aí, hein. E provavelmente é parceria aí com o canal Robson, Roda do Sol, em breve, nas suas televisões e nos seus smartphones, né, Isaías? Suas TVs e nos seus smartphones. Aqui é o ginásio da Universidade Federal. Lindão aqui. Já tem vídeo nosso aqui, mas eu tô fazendo mais um. É mais um vídeo aí pra vocês. Olha só aqui, ó. Vou parar aqui com vocês. Olha lá, ó. Que lindo aí, né? Toda a estrutura de atletismo aí, de. Inclusive esse campo aqui tá meio. Ó, tá. O gramado tá castigado ali, mas ele serviu de treinamento pra seleção do Uruguai. Acho que da Itália, não, do Uruguai. Durante a Copa do Mundo de 2014. Certo, pessoal? Aqui o ginásio, ó. Toda a infraestrutura aqui, né, possível e inimaginável. Vamos pra frente ali, gente? Vamos pegar novamente aqui o anel viário, pessoal, da universidade. Vamos entrar aonde a Raíssa disser que a gente vai. Ela que tá ditando aí o vídeo hoje, porque ela que conhece melhor do que eu. E aí aqui tem. Agora, como é que agora com a pandemia, não sei como é que tá funcionando, mas sempre tem circular para você poder entrar, né? Para você poder ir entre os setores quando é mais longe. E
E era de graça, né? Eu não sei se agora tá pagando, não sei como é que funciona. Falar pro pessoal, Raíssa, que aqui à esquerda é o décimo, é o sétimo batalhão de engenharia, aqui à esquerda, de à esquerda. E o bairro da Nova Descoberta, que já tem vídeo com vocês aqui no canal, bairro de Morro Branco. E aqui à frente é o que, Raíssa? O Parque das Dunas. Parque das Dunas, pessoal. O Parque das Dunas, e é uma área militar também aí. Não tente entrar. Vocês estão vendo, pessoal, que isso aqui é um anel viário que a gente passa, a gente vai por fora e utiliza, é um acesso que você faz ali dos bairros ali, vindo ali de Lagoa Nova e tal, até os bairros da Zona Sul. Você pode utilizar, se a BR ali tiver interditada, tiver um trânsito muito forte, você pode usar esse acesso aqui, ó, e você já sai ali na Engenheiro Roberto Freire, né? Que leva para o bairro de Ponta Negra. Certo, pessoal? E a gente vai mostrar também ali, pessoal. Não vamos mostrar nesse vídeo, mas vou especificamente, mas vou mostrar a vocês que tem outro vídeo no canal que mostra o bairro de Mirassol e o Conjunto dos Professores, né? Chamado Conjunto dos Professores, que é top, viu? Só tem casarão aqui à esquerda ali. É, aqui, ó, estamos fazendo um anel. Se você for aqui, pessoal, ó, tá vendo? Aqui à esquerda, eu vou em frente. Aqui à esquerda, aqui, ó, só os casarões. Você vai ter acesso à avenida ali, Engenheiro Roberto Freire. É a avenida que liga, leva ao bairro de Ponta Negra, ou leva você ao bairro de Mirassol, ou, aos, enfim, aos bairros da Zona Sul. Aí, Raíssa, entra aqui, lá na frente, lá na frente. Pode passar aqui pelo prédio. Houveram muitos grandes investimentos, né? Durante alguns anos atrás, os investimentos eram muito altos, né? Aqui, inclusive parcerias com grandes empresas, né? Para trazer essa questão da tecnologia, né? Da ciência, né? Para a galera, não é isso? Aqui é o setor 4, não é isso? Aqui, ó. Aí, pessoal, o setor 4. E é bom a gente passar no centro de convivência para a galera ver, no final. Barulhinho voltou, né, pessoal? O barulhinho voltou. E eu descobri que não é na porta, não. Sabia? É, rapaz, meio na porta arrumou e tudo, mas não é não. Ninguém sabe, ninguém consegue entender. E aí, pessoal, aqui, ó. Vamos aqui em frente, certo? É isso? E vamos ali mostrar pra galera o centro de convivência. Isso. Vamos pegar de novo ali o anel, vamos pro bairro de Mirassol e vamos encerrar. Certo? Porque senão, minha filha. Aí, pessoal, se vocês quiserem aí Universidade 1, 2, 3, 4, 5, aí vocês falam aí que a gente vem e grava mais coisa. Ah, ó, eu acho que esse vídeo vai ser de grande valia pra quem quer vir, vai vir estudar aqui na. Se você tem um filho, um parente, um amigo, um irmão, todo que vai vir estudar aqui, ou estuda ou já estudou, fala aí, comenta. Vamos em frente aqui, a Raíssa, tá fazendo pra gente em frente. Voltar pra pegar começou, o anel viário e sair daí. Voltar saindo por onde começou pra poder ter um sentido, né? Entender bem. Olha, Ferrinho, ficou muito difícil de entender assim, viu? Mas com o tempo, pra quem tá vindo, pega. A gente devia mostrar pro pessoal onde é que fica os ônibus lá, o circular. Encerrar lá no circular. Sim. Né? Sim. E a galera que vem de ônibus, você vai vir de ônibus de qualquer bairro de Natal, chega ali. Vai ter o chamado circular, você não paga, pelo menos não pagava, né? Estão dizendo aí que vai, parece que passar a pagar. Eu não sei como é, pessoal, aí vocês têm que ver. Mas nunca pagou, não. Você paga um ônibus normal para chegar ali, aí lá tem um chamado circular que sai de quanto, quanto tempo, aí você lembra? Ah, é bem rápido, né? É rápido, não, eu nunca calculei assim. Quanto tempo, mas é rápido, sempre tá cheio, pelo menos a de pico assim, né, sempre tá cheio, mas sempre tem muitos. Vamos encerrar lá então com a galera? Uhum. Lá no circular? Onde você vai pegar o circular lá no bairro de Mirassol? Ó, aqui à direita, ó, o bairro de Mirassol,
E aqui, na esquerda ainda, nós estamos aqui no anel viário, né, da universidade. É como eu disse a vocês, aqui você circula, pode entrar, né? Eu acho que parece que nos finais de semana é que fica fechado ali, mas pra gente ir lá no... Aqui? Aqui sai lá? Pronto, vamos entrar aqui, ó. Aqui já tá, aqui já só estamos saindo da universidade, do anel viário, ó. Estamos agora pegando aqui já o bairro de Mirassol, tá vendo? A gente vai encerrar esse vídeo com vocês lá onde a galera pega o circular. Não é isso? Isso. Você vem de qualquer bairro, vai descer ali, e de lá você pega o circular e ele vai rodar aqui dentro da universidade. Certo, pessoal? Eu acho que isso aí, esse vídeo é de grande valia. É de grande ajuda para vocês. Muita gente, pessoal, me agradecendo. A galera que veio aí no final do ano foi para Lagoa do Carcará. E eu tinha procurado já vídeos que mostrassem um trajeto completo para chegar na Lagoa do Carcará. Eu nunca tinha encontrado. Eu acredito que o nosso vídeo aqui é o primeiro que mostra o trajeto completo para Lagoa do Carcará. Fiquei muito feliz, a galera, poxa, Robson, esse vídeo me ajudou demais, a lagoa é linda, o restaurante é maravilhoso, lá que eu indiquei, lá do pessoal, né? Acho que é da dona Eda, não sei bem o nome dela, não lembro agora. É tanta gente, eu não lembro. Mas enfim. Certo, pessoal? Então, valeu aí pela... você só me agradecendo aí. Show de bola, valeu. Aí, ó. Aqui, tá vendo aqui, galera? Aqui é onde fica o circular. É aqui, Raíssa? Não? Na frente. Aqui na frente? É, aqui na frente. Ó, essa galerinha que tá esperando aqui, ó. Tá vendo essa entrada aqui, ó? Aqui, ó. Chama-se integração da linha. O que, Raíssa? Diga aí. Lê aí. Aqui já é uma parada de Natal, né? Também. Mas também é integração, né? Isso. Pronto, pessoal. Aqui, ó. O ônibus circular fica aqui. Você vai vir de qualquer bairro. Todos os ônibus passam aqui embaixo. E eu vou encerrar o vídeo com vocês aqui, o... O Via Direta, para de Mirassol. Acho que o vídeo ficou bem explicadinho. Bem explicadinho. A Raíssa explicou para vocês aí como é que faz. Estamos pegando novamente aqui a marginal da BR. Para a gente encerrar o vídeo com vocês. Desejando aí muita paz, muita saúde, muita alegria, muita felicidade. Vamos encerrar junto, Raíssa? Não, antes dizer que aqui tem a vacinação, né? Aqui no Via Direta, pessoal, tem a fila de vacinação da doença aí, né? Do vírus. Beleza? O Senhor é meu pastor, nada me faltará. O Senhor é nosso pastor, Raíssa. Nada nos faltará. Fiquem na graça e na paz de Deus. Fui!